Vai trazer um resultado que, no meu entendimento, é para que a gente possa celebrar esses ganhos. 31%, 33% de redução de desmatamento nesses 6 meses é algo que nos anima, porque é uma tendência de queda que estruturalmente aponta na direção das metas que foram estabelecidas pelo governo. Nós vínhamos, ao longo dos últimos anos, com uma ascensão nas taxas de desmatamento na Amazônia, e esses números consolidados nesta proporção, comparando o semestre anterior com o semestre, primeiro semestre do ano passado com o primeiro semestre desse ano, mas também comparando o que vinha de desmatamento acumulado no segundo semestre de 2022, comparado com o primeiro semestre de 2023, parece sim que nós estamos olhando. Repito, esse dado precisa ser confirmado com os dados de julho, mas parece que estamos olhando para uma reversão no quadro, na tendência do desmatamento.